elas escrevam e enviem as cartas para o Clube da Vida, mas na semana de hoje façam uma vontade, podem também fazer o vídeo eletrónico para quem.tv.com, podem ainda deixar a vossa opinião, sugestão, crítica no Facebook, no Twitter, no Instagram, no... E conheçam-se em www.tpacanal2.com e www.tpn.tv. Podem ainda ligar para nós, 1287211. Se quiserem assistir o programa, olha gente, ao vivo, nós damos chandulas e sumo. Não dá? Senhora, é por isso que estamos aqui com os meninos do colégio Tita Vamos! Os meus próximos convidados, pelo menos dois deles, eu tenho o prazer de conhecê-los já há um bom tempo. Já estou morrendo, então a gente já há algum tempo não partilhamos. Mas assentadas, pá, também vamos assentar. Mas eu vou-vos perguntar pessoalmente. Mas são com um projeto super interessante que vai. Vou apresentar amanhã e depois, no Elinda Teatro, a peça Miguel Capa Quer Justiça. Eu vou chamar então o encenador James Newman e os atores Raul do Rosário e Orlando Sérgio! Sentada, não esquecer o mestre bairro, pai. Não, mudei de bairro ou eu coisa? Ou visual? Fazer essa. Mas eu já que você bate, eu tirei a barba. Eu já até pensei, bom, mas esse camarada já me dá ligado, está também limitando a que chama a barba, que a gente se tirou. Bem-vindos, meus caríssimos Raul, Orlando, Jean. Jens. Jens. É o nome do homem. Da Alemanha? Da Bali. Ah! Não! Sim, Paris, em Brasil. Oi, gente! Aí, ó, vim, pô! Chegou! Cara, chegou aí, pô! Deixa eu falar, it is your first time here in Angola. Yes, my first time. So how come you came here to our country and developed this kind of show? I was with the brothers in Mozambique. Okay. And I've been working in the theater in Mozambique. Oh yeah. And they told me they have to go to Angola. So I got in contact with Emishaba. And they liked the idea, and Orlando liked the idea. Everybody liked the idea. So? To Afrika. Sim, sim. Eu só vou perguntar, é a primeira vez do Jens aqui em Angola. Como é que aconteceu? Ele vi parar aqui em Angola para fazer esse espetáculo e ele disse que ele esteve em Moçambique com Brava e a fazer também, a trabalhar no teatro e de facto lá disseram que tu tens que ir para Angola. Para trabalhar, lá também tem boa gente nesta área e ele entrou em contato com a embaixada, obviamente gostaram da ideia, ou Rádio Rolou, todos gostaram da ideia e acabou, de facto, de estar aqui. Orlando, fala um pouco desta peça, fala um pouco deste projeto, o que é que está a acontecer de facto? Esta peça foi... É da Bolusa, não, o texto? O texto não é da Bolusa, o texto é de um autor alemão, salvo erro, do século XVIII, que origem-se não. Que o Albaluza faz uma adaptação à realidade angolana. Para mim é um grande prazer que tenha sido o Albaluza, porque o Albaluza é um amigo meu de muitos anos e não escondemos isso, porque de vez em quando ele cita nos seus romances, etc. Ele se pudesse citar sempre nas peças certas, nem citava. Ele faz um texto estrondoso sobre uma problemática que é a justiça. E que se adapta aqui ao nosso país também, o problema que se põe no século XVIII põe-se também connosco. O autor alemão é Heinrich von Kleist, não é? Yeah. Ok. Segui. Conhece? Não, mas tem informação. Mas seguindo, é que faz adaptação à realidade então do nosso país? Ele mete a história para o sul da Angola, que é uma história de um pastor que... anda de um lado para o outro, à procura de água, mas chega uma altura que há uma cancela, não deixa passar, dizem que aquilo pertence agora, passou a pertencer a um general menstrual, e as pessoas que exigem um salto de conduta agora para passar por aquelas terras.
Deixa eu levar por ele. Salve pro meu pessoal. Alô? Tu que és um indivíduo, também assim como o Orlando, que gostam de desafios, quando fizeram o convite, aliás, como é que surgiu a oportunidade de tu trabalhar nesse desafio, que acredito que ficaste logo maravilhado? Não, foi a primeira pessoa a falar, foi realmente o Orlando. E depois nós fizemos um casting, o Lima, okay. com vários atores de várias companhias e lá, depois avisaram, olha, vem cá. Coincidências vão ficar com atores do Enem no casting. Pois é, coincidências. E portanto, tu, são quatro, esta peça é composta por quatro atores angolanos, correto? Sim. E não, tu e o Orlando também fazem parte, ou vocês são dos atores que vão fazer parte da peça, ou estão só junto com o Yannis na direção? Não, mesmo como atores. Estamos a trabalhar como atores. Se bem que eu também era um bocado o tradutor, né? Algumas coisas, mas também quando estou chateado, depois já não traduzo. Traduzo aqui assim, dia. Mas isso é a linguagem do teatro, depois a gente entende mais ou menos. É interessante, yeah. You were talking about the language of theater. How is it for you working in a different country with a different culture, with a different language? Is the theater a universal language that makes it easy to work? Yes, it's really interesting, this universal language, because it goes beyond the language itself. It goes direct to the emotion and the humor. And that's something I think all people... Emotion, something that you guys do with Brazil yesterday. Have you already seen some kind of obstacles walking with the guys? So is everything is running okay? No, of course, there's always obstacles, you know, and that's my job to remove the obstacles. Yeah. But of course, sometimes I need Raul's help to translate, and he doesn't want to translate. Yeah. He don't like my idea. I'm like, come on, and I have to show everything. I feel like this, and they look at me. And, yeah, but it's good. It's working good. So, what people can expect from this show tomorrow? They can expect definitely a very interesting style of theater, okay. Because these four actors, they change constantly roles, so they play many roles. Okay. We have two live musicians on stage, one drummer, one guy on bass and guitar, okay. And we work a lot with projections. Okay. So we were filming in the countryside, okay. So we put also projections. And it's quite unique. Here in Angola. É algo único aqui, acho que nunca tivemos uma peça com esse tipo de conversa. Deixa-me só antes de explicar, contar, falar aqui para a minha plateia, porque eles são mais do francês. Eu estava a perguntar ao Ian se ele encontrou, sendo eles vindo para um país completamente diferente, com uma cultura diferente, uma linguagem diferente, ou o facto do teatro ser uma linguagem mesmo universal, ele não encontrou dificuldades. Ele disse, claro, o teatro de facto tem essa linguagem universal, mas toca mais a linguagem mais das emoções, a linguagem das emoções físicas, e isso facilitou muito o trabalho dele. Perguntei-lhe, entretanto, se mesmo assim ele não encontrou nenhum tipo de obstáculos e ele conseguiu trabalhar com isso. Ele disse, claro que aparecem sempre alguns obstáculos, mas é trabalho dele remover esses obstáculos para conseguir trabalhar. Entretanto, ele disse que o facto de estar a trabalhar com quatro atores angolanos, as coisas de vez em quando eu tenho que perguntar ao Raul para traduzir, e o Raul diz que não quer traduzir, porque estou na ideia do Yannis, ele tem que ser muito gestual, faço assim, faço dessa maneira, e perguntei também o que as pessoas podem esperar do espetáculo também. Podem esperar algo bastante único, porque os quatro atores eles vão apresentar vários papéis, cada um vai desenvolver vários papéis durante o espetáculo.
vão ter dois músicos a tocar ao vivo, um na bateria, outro no baixo e na guitarra. Vão ter projeções cinematográficas de filmagens que eles tiveram a fazer um pouco por todo o país, portanto parece ser algo, algo único. Ou Rambo, como é que foi? Como é que foi trabalhar neste tipo? Vocês dois cheios de experiência, mas o teatro há sempre coisas novas. Não, essa experiência é nova, primeiro pelo tempo curto. O tempo é muito curto. Quanto tempo estamos a falar da peça? Vamos a falar em um mês. De preparação. Um mês de preparação é muito curto. Claro. É verdade que ele brinda-nos com esta possibilidade de ter várias linguagens a concorrerem para o mesmo objetivo, que é a imagem de vídeo, a atuação dos atores, músicos e um bocado de dança. Não, mas aí não vai fazer ginga. Aconselho todo o público a viver, que é a única cena que eu tenho. Eu não vou contar o que é. Não, preciso contar, mas eu dou o... Desta vez ela aparece a cavalo já. Não vais me contar os pormenores todos, porque não vamos quebrar aqui o mistério, né? Mas vou-vos dizer então pormenores. Quem quiser assistir, qual tempo é que tem essa peça? Aonde é que ela vai sair no Liga Teatro? A partir de que horas? Conta-me essa. Ok, a peça vai a estreia amanhã, né? Quinta e sexta-feira. Mas nestes dois dias vai ser por convites, né? Vamos ter convites a distribuir. Ninguém vai comprar. Depois vai. Depois. A gente pretende fazer algum. Ainda não chegou lá com 20. Mas a gente pretende fazer alguma carreira com mais peças. You can come and bring all your women. Mas então podem ir a partir de que horas? Aliás, esse é o convite, mas e depois para... Os tentados sejam sempre às 20 horas. Uma sessão sempre? Não, posteriormente, quando programamos, se calhar vamos fazer duas sessões, porque a Liga tem 100 lugares, para ver se eu consigo viver. E por que na Liga e não numa sala um bocadinho mais alta para que eu pudesse albergar? Mesmo assim, queres destruir a Liga? Antes de acabar, gostava também de dizer o problema. A pessoa da embaixada que coordenou esse projeto todo é a Helena, que está ali escondida, mas ela tem medo. Helena! Ai, Helena! Uma salva de palmas para ela! Xiscai! É tímida ela. Ok, então, portanto, Jens. This kind of show will not only be in Angola. Yes, yes. Because this story is so relevant and it's such a good story that the people in Mozambique and the people in Zimbabwe, okay, they also want to adapt the story. Okay. And for their reality, I will go there, make a casting, find actors from there. Okay. And we made the show in October in Mozambique and in Zimbabwe for the NIFA festival in April, May 2015, next year. Okay. Eu estava a perguntar aqui ao Ian se esse espetáculo não se irá aplicar somente por Angola. Eu disse, de facto, não, porque um espetáculo com uma história tão interessante que não se tem exigido exclusivamente só um país. Portanto, eles vão apresentar em Moçambique, when? Outubro. Em Moçambique e depois no Zimbábue em abril de 2015. Mas entretanto, Angola já terá o privilégio amanhã de poder assistir a este Miguel Capa Quer Justiça, com a encenação aqui do Ian Senhoma e com vários atores, quatro, entre eles Raul Rosário e Orlando Sérgio, que, como eu já havia dito, para mim são do melhor que existe nas artes cénicas no nosso país, não só também, mas dos melhores atores que a Angola tem.
Eu sei que eles não precisam de babar, porque eu estou a falar aquilo que são factos e contra factos, não há argumentos, como ontem também houve um facto de Alemanha, sabe a nossa ligação com o Brasil, mas aquele Brasil eu não me identifico. E antes de uma não usar o braço certo para a vossa palavra, deve-se estar aí que eu sou bom. Despedir e dizer lá para casa que na terceira parte vamos ter aquele menino que lançou-se com um êxito padrão. Ele está a trabalhar afincadamente para poder elevar o seu patamar musical e acredito que vocês vão ter uma grande surpresa na terceira parte quando eu chamar o êxito. Até já!